tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer uma dica de uma sobremesa deliciosa, que todo final de ano é sucesso. Vou trazer muitas sobremesas grandes, tamanho família aí pra vocês fazerem na casa de vocês também. Hoje eu vim trazer uma sobremesa de leite ninho, bem deliciosa, fica bem grandona. Fiz uma forma ali de furo no meio pra desenformar e você fazer também no seu Natal. Já vou começar com as receitas de Natal aí, tá, pra vocês. Então, pessoal, olha, faça na casa de vocês sobremesa, não fica enjoativa, fica com um docinho no ponto certo. E quem ama leite em pó, leite ninho, faça na casa de vocês aí, tá bom? Que vai ser sucesso garantido. Mas a gente fala, mas o ninho é a marca, você tá confundindo. Não, pessoal, eu quero dizer assim, se você utilizar, né, a marca ninho, vai ficar com aquele gostão bem delicioso, gourmetão, mas também dá certo com outros leite em pó, com outras marcas também. Esse daqui, olha, é de leite ninho, façam aí, tá bom? Que vai ser sucesso garantido aí na casa de vocês, tá? Então, essa é a receita que eu vim trazer pra vocês aí. Pode chamar de mousse, de flan, sobremesa. Fica bem geladinha, pessoal. Fica deliciosa mesmo, tá bom? Façam na casa de vocês, eu espero que seja um sucesso. E já vem, compre essa receita comigo. No copo do liquidificador, vamos colocar aqui 300 ml de leite. Vamos colocar aqui também uma caixinha de creme de leite de 200 gramas. E também uma caixinha de 395 gramas de leite condensado. Coloca aí os ingredientes no copo do liquidificador. Já vamos estar colocando aqui também, pessoal, olha, uma xícara de leite em pó. Vai ser mais ou menos umas 4 colheres bem cheias de leite em pó. Vamos hidratar aqui uma gelatina incolor. Eu vou hidratar aqui 24 gramas, porque eu quero que essa sobremesa nossa de leite ninho fique bem firminha. Então vai ser 24 gramas. Se você fizer ela mais molinha, hidrata apenas 12 gramas. Vou mostrar até o pacotinho aqui pra vocês. Olha, pessoal, aqui ó, é uma gelatina incolor, sem sabor. Você compra no mercado assim, olha. Gelatina comestível em pó incolor. Eu vou hidratar esses dois pacotinhos, que vai dar 24 gramas. Se você hidratar apenas um pacotinho desse daqui, olha, vai ser 12 gramas apenas, ó. Por unidade aqui de pacotinho, 12 gramas. Então, eu vou hidratar, como manda o fabricante, atrás da embalagem tem um passo a passo do modo de preparo. E vou juntar aqui na batida do liquidificador. Aqui eu tenho uma forma, esse tipo de forma de pudim, pessoal, e com furo no meio. Essa forma aqui minha, eu sei que vocês estão pedindo numeração, é o número 20, tá? Tava olhando aqui nas medidas e o tamanho dela. A etiqueta é o número 20, então é uma forma com forno meio de alumínio. Pode ser também no recipiente aí da sua preferência que você queira jogar essa sobremesa. Então agora vamos pegar a batida do liquidificador e despejar aqui todo dentro da nossa forma. E olha só, pessoal, que cremosidade que fica, hein? Ah, e antes de colocar essa batida aqui do liquidificador, eu untei com um pouquinho de óleo e um guardanapo de papel a forma, para depois desenformar bem fácil a nossa sobremesa. Olha só, sobremesa é uma sobremesa que é só bater no liquidificador e levar pra gelar. Então agora eu vou gelar a minha sobremesa. Por mais ou menos ali, pessoal, vou deixar umas 2 horinhas na geladeira, até ficar bem firminha. Já já volto aqui pra desenformar ela junto com vocês. Aqui eu vou finalizar apenas com batidinhas de leite em pó por cima, né, do nosso ninho. Mas você pode finalizar também com ganache, com calda, com raspinho de chocolate, com uma calda de cerejas, uma calda de frutas vermelhas, uma calda de chocolate, o que você quiser finalizar por cima da sua sobremesa aí. Ela fica gostosa, combina com todo tipo de calda. Por ela ser assim de ninho, sabe? Branquinha e ser leve, ela combina com qualquer tipo de cobertura. Conta aqui pra mim como que você finalizaria essa sobremesa aqui de leite ninho. Qual tipo de cobertura que você colocaria por cima? Eu bati leite em pó e já achei que ficou maravilhosa assim. Bem leve, bem gostosa mesmo. Aquele docinho do leite condensado, incrível. E muito cremosona, pessoal. É um tipo de sobremesa fácil, que não vai no fogo. Então você demora pouco tempinho pra fazer ela. Depois ali, né, é só gelar ela. Então façam aí que vai ser sucesso. Depois volta aqui pra me contar o que vocês acharam aí dessa sobremesa. Olha, pessoal, aqui ó, tá a nossa sobremesa. Ficou bem firminha na forma. Agora eu vou desenformar aqui, olha, dentro dessa minha travessa que eu tenho aqui, tá? Dentro dessa minha, desse meu recipiente. Então, vou desenformar aqui pra ficar bem com cara de Natal essa sobremesa. Sobremesa de leite ninho, né? Geladinha.
Então, eu já vou pegar aqui, passei as faquinhas na lateral, pra se soltar toda a sobremesa, e passei em volta do cone também. Agora, eu vou virar em cima aqui dessa minha forma. Ó, pessoal, virei. Agora, com o guardanapo de papel aqui, ó, pra não deslizar minha mão, eu vou ver se soltou. Aqui. Vamos pro resultado. E olha que linda! Desgrudou toda aqui, olha, da minha forma. E olha que linda que ela ficou, pessoal. Branquinha, né? Linda mesmo. No final do ano, essa sobremesa de leite ninho aqui faz muito sucesso. Vou bater um pouco de leite ninho por cima pra ficar bonita também pro restado aqui. Já vou cortar uma mega fatia pra vocês verem. Ó, pessoal, vou pegar um pouquinho de leite em pó e vou colocar aqui na peneirinha. Tá, ó, tem uma peneirinha aqui comigo e eu vou bater esse leite em pó em cima da minha sobremesa. Pra ficar, olha, uma camadinha de leite em pó bem bonita. Olha só. Fica deliciosa aqui, olha, essa sobremesa. Pode fazer com leite em pó, pode utilizar aquela marca famosa também, que é Ninho, que nem eu utilizei aqui, tá? Fica bem branquinho mesmo, pessoal, a sobremesa. No Natal vai ser sucesso. Façam aí e voltem aqui pra me contar, tá? Geladinha, pessoal. Essa sobremesa aqui fica deliciosa. Não tem quem resista, né? A uma fatia dessa sobremesa aqui. Prontinho. Já vou cortar agora uma mega fatia pra vocês verem como que fica o resultado. Olha que delícia, pessoal. Sobremesa, olha. Lindona, né? Parece que ela fica até aveludada com esse leite em pó que a gente bateu por cima. Então agora vamos cortar uma fatia bem deliciosa, bem grandona, pra gente ver de pertinho o resultado. Vamos cortar aqui uma fatia da nossa sobremesa, pra gente ver como que fica a textura por dentro dela. Pensa uma sobremesa que tá cremosa, pessoal. E o legal é que no corte dela, ela sai a fatia inteira, sabe? É uma sobremesa que além de cremosa, ela fica firminha. Então, ó, vou pegar uma fatia aqui. E vamos ver agora o resultado de como que ela ficou. E que delícia, hein? Olha só. E olha só, pessoal, a cremosidade dessa fatia, hein? Linda, né? E deliciosa. Então, agora vamos pro resultado bem de pertinho dela. Olha só, pessoal. Que delícia essa sobremesa, hein? Olha, vou dar uma colherada aqui pra você ver, olha, a cremosidade que ela fica, hein? Então, olha só. Bem de pertinho aí pra vocês, a sobremesa nossa de leite ninho. Façam na casa de vocês e eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Compartilha bastante, já comenta, retraz mais, pra me trazer mais conteúdos aqui como esse no canal. Viram aí nossa sobremesa de leite ninho? Que deliciosa e grandona, né, pessoal? Bem cremosa mesmo. Mostrei bem de pertinho pra vocês ali dando colheradas pra você ver que divina que ela fica. Facinha de preparar, pessoal. O melhor é que você vai economizar gás na sua casa. Eu sei que vocês amam receitas que tem a economia também de gás. Só também vocês gostam muito de receitas que baixa no liquidificador e já coloca pra gelar. Então, por isso que eu vim trazer essa daqui. Querem mais receitas grandes, assim, pra vocês fazerem pra família de vocês aí no Natal ou no Ano Novo? Comenta aqui. Essa sobremesa, você escolheria pra fazer no Natal ou no Ano Novo? Comenta aqui que eu quero muito saber. Ano Novo, ela é super cara de Ano Novo, né? Porque ela é toda branquinha assim, já orna muito com o Ano Novo. Mas no Natal, já vi muitas pessoas que fazem ela aí também. Então, eu espero que vocês tenham gostado, sobremesa bem deliciosa. Querem mais dicas assim? Comenta, traz mais. Com certeza posso trazer mais conteúdos como esse aqui no canal pra vocês. Então, essa foi a receita. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.